consciência mascarada. Como andar em um mundo com crise econômica, crise de epidemia e crise política? Como ter clareza no pensamento em meio a tantas exclusões e com todos os nossos referenciais sendo transformados? Sobre as máscaras sociais, sobre as máscaras do preconceito, sobre as máscaras da dor e sobre as máscaras da desigualdade que nos acompanham nesse momento. Nós temos hoje a honra, o privilégio de começar um debate amplo, um debate democrático, um debate plural, com especialistas de diversas áreas. Cada especialista tratará dos muitos dilemas do momento que vivemos e das possibilidades de ter uma visão múltipla e aberta sobre o tema. E assim nós poderemos ter ideias mais claras rumo à construção de um país mais justo, mais igualitário, menos excludente, menos violento, mais capaz de pensar sobre si. A consciência mascarada, Larvatus Prodio. Tema desta série do Café Filosófico. Em nossas aulas de história, era comum lermos e ouvirmos versões alentadoras e engrandecedoras de nossa terra tropical. De que essa seria uma nação avessa a conflitos, pacífica na sua índole, democrática no que se refere à convivência de gêneros, raças e etnias, enfim, uma espécie de paraíso da tolerância, morada do homem cordial em meio a um mundo inclemente. Mas será que essa percepção condiz com a realidade à nossa volta? Sobrevive um conflito no trânsito, um enfrentamento no campo, uma batida policial, uma discussão entre políticos, a desigualdade que persiste por aqui? A prática em nosso país nunca foi de inclusão, mas sobretudo de submissão e até de apagamento de várias culturas. De onde vem tanta intolerância? Como diz Lilia Schwartz, o nosso presente está cheio de passado. Ou, nas palavras de Carlos Drummond de Andrade, toda história é remorso. Vamos pensar aqui um pouquinho nesse nosso remorso, em como nós transformamos a nossa intolerância numa tolerância. Tolerar vem do verbo do latim tolerare, que, por sua vez, quer dizer suportar, aceitar, tolerare ainda, e muito, um ato ou efeito de conceder, de ser benevolente, de respeito ao próximo e, enfim, de aceitar, ouvir a diferença, crescer com a diferença. No entanto, os brasileiros nunca foram exatamente tolerantes, mas o que acontece é que houve um certo tempo é que os brasileiros acreditaram que eram muito tolerantes e que adoraram se definir dessa maneira. A inclusão nunca foi o nosso modelo, e é isso que eu vou tentar provar. E quando falamos de inclusão, na verdade, estamos pensando em submissão e, muitas vezes, em apagamento, na morte física e na morte da memória. Uma série de tratados, documentos, cartas, todos eles legados do século XVI, deixam bem claro como aquilo que nós chamamos de descoberta foi, na verdade, um imenso desencontro e com graves consequências. Esse tipo de socialização primeira acabou, de alguma forma, marcando a nossa sociabilidade presente, e ela é uma sociabilidade muito marcada pela ideia de obediência cega e de hierarquia. Os povos indígenas, por exemplo, um modelo que foi adotado em relação à colonização dos indígenas foi da submissão e do extermínio. Talvez uma das primeiras imagens da América. De um lado, vocês veem Américo Vespúcio com todos os símbolos da civilização europeia, portanto, um colonizador branco, europeu. Do lado direito, vocês veem América, na pele de uma mulher, deitada numa rede, né, como se o Brasil ou as Américas ficassem deitados eternamente em berço esplêndido. Não estavam. Se vocês apurarem o olhar, vocês vão ver lá ao fundo uma cena de canibalismo. Essa segunda imagem é uma imagem do Théodore Debré,
que nunca pisou no Brasil, mas fez essas imagens, essas gravuras que percorreram a Europa, incendiaram a imaginação europeia, e nelas apareciam os brasileiros, os tupinambás, fazendo um grande festim canibal. O que os viajantes não conheciam, tampouco de Théodore Debré, é que não se tratavam de práticas canibais, se tratavam de práticas antropofágicas. Qual é a diferença aí? Canibalismo tem a ver com comer, com saciar a fome. E já a antropofagia tem a ver com um ritual de guerra, mas também um ritual de troca. Portanto, nada tinha a ver com essa imagem de gula, vejam que são sobretudo mulheres, ou desses pedaços de corpo ao fogo. Isso, na verdade, faz parte do imaginário colonial, do imaginário europeu, por sobre as populações ameríndias que viviam, então, no Brasil. Vamos pensar, por exemplo, num dos nossos romances de formação, Iracema. Era uma inversão de América, Iracema era a virgem dos lábios de mel e que pacificamente, graciosamente, morre para que a nação sobreviva. Ela dá à luz a Martim, que quer dizer o filho do sofrimento, e ela tira a sua própria vida para que essa civilização portuguesa possa passar por esse território. Essa é uma imagem muito violenta, na minha opinião, mas que nós naturalizamos de forma a ela parecer extremamente romântica. Essas são imagens do indigenismo romântico, que era um movimento palaciano, já no segundo reinado, que partia sempre do mesmo propósito. Boa parte desses artistas e escritores eram financiados por Pedro II, cujo modelo era esse. Na primeira missa, por exemplo, essa tela tão famosa, é o centro da igreja, ladeando a igreja, o exército, e observando a cena, pacificamente, sem interferir, como se fossem crianças, estão os indígenas, e um deles começa a se vestir. Essa percepção é basicamente repetida, como se fosse uma tópica nacional. A tela do Rodolfo Amoedo, que se chama O Último Tamoio, retirada de um livro que virou quase uma epopeia do Brasil, do Gonçalves Magalhães, em que, em um determinado momento, o último tamoio tem uma visão, ele descobre que a saída é uma saída colonial e ele, mais uma vez, perde a sua vida nos braços de um monge franciscano. Vejam que isso é um modelo muito violento, de como foram pensados, tanto no século XVI, mas também no século XIX, a questão indígena. O Brasil, penso que vocês sabem, foi o último país a abolir a escravidão, só o fez em maio de 1888, portanto, depois de Estados Unidos, Cuba e Porto Rico. O Brasil também foi o país que mais recebeu população africana. Hoje, se vocês seguirem um site sensacional que chama-se Slave Voyagers, vocês verão que 12 milhões de africanos e africanas foram obrigados a deixar o seu continente. Desses, apenas 10 milhões chegaram com vida nas Américas, e desses 10 milhões, 4,8 tiveram como destino final o Brasil. Traduzindo em português como escravos em viagem, o site da organização slavevoyages.org se apresenta como um memorial digital que levanta questões sobre o maior comércio de escravos da história e oferece acesso à documentação disponível para respondê-las. São informações sobre embarcações, povos escravizados, traficantes e proprietários de escravos e rotas de comércio. Traz, inclusive, um vídeo com uma reconstrução em 3D de um navio negreiro. Um banco de dados do tráfico de escravos transatlântico abrange quase 35 mil expedições negreiras ocorridas entre 1514 e 1866. Foram encontrados registros destas viagens em arquivos e bibliotecas de todo o mundo atlântico. O Brasil também foi um país que teve escravizados e escravizadas em todo o seu território. E foi um país que naturalizou a posse de uma pessoa por outra pessoa.
alguns anúncios de aluguel e venda de escravos, e vocês podem notar como havia uma clara naturalização desse lugar, um lugar de clara opressão. A viagem no navio negreiro era uma viagem muito longa, chegava a tomar um mês ou um mês e meio se os africanos e africanas viessem de Moçambique, por exemplo. Essa, na verdade, era originalmente uma imagem de propaganda de um navio negreiro que foi, de alguma maneira, tomada e traduzida pelo movimento abolicionista, que usou essa mesma imagem para mostrar a violência a que eram submetidas essas populações. Uma imagem do tráfico, essa do século XIX, do Valongo, que foi o maior mercado negro das Américas. Aqui vocês veem uma imagem muito chocante, a única imagem que foi censurada pelo Instituto Histórico Geográfico Brasileiro ainda no século XIX, e ela foi censurada porque o comerciante está tentando comprar justamente uma criança. Mas toda a cena é violenta, vejam como os escravizados estão esquálidos, um deles se deita, deve estar doente, e as crianças sempre ao chão. Essa é uma imagem de serviços e de castigos, que também foi proibida, porque ao fundo vocês podem ver que outro escravizado está sendo serviciado, virou quase uma tópica. Como diferentes artistas, como o Debré e o Rugendas, mostram não só a servícia, o terreno fechado da fazenda, mas também publicamente, como se fosse um exemplar. Mas se existia muita servícia, existia também muita rebelião. Vocês verão como é possível dizer que desde que existiu escravidão no Brasil, existiram fugas. Aqui vocês veem uma imagem do Biar, que é um núcleo feminino que foge, vocês podem notar. E também existiram quilombos em todo o Brasil. Existiram quilombos da região norte, que existia um quilombo bem ao alto na Amazônia, que era o quilombo das cachoeiras da Amazônia, até quilombos no sul do país. Portanto, enquanto existiu escravidão, existiu muita resistência. Outra questão importante. Como muitas vezes com a fotografia, os escravizados, eles usavam da própria técnica para mostrar pequenas e grandes reações ao sistema. Essa é uma imagem do Marco Ferrez, feita na região do Vale do Paraíba, para um álbum de proprietários, e ele quer mostrar como todos estavam milimetricamente, eles estavam todos bem dispostos. Não é um feitor controlando a situação, na verdade, era um produtor fotográfico. E de perto vocês podem ver como as mulheres estão absolutamente contrariadas. Aqui vocês veem a foto como foi observada originalmente, a partida de escravos para a colheita do café, tudo muito organizado. Agora vamos olhar de perto. Aqui as mulheres, como estão todas bravas, uma delas leva os braços assim, dizendo não gosto nada dessa história. E agora vamos ver os homens, também igualmente contrariados, e o que pareciam só instrumentos de trabalho, vistos assim de perto, o que parece? Aparecem como instrumentos para matar, instrumentos para a rebelião. No próximo bloco... Essa negação da violência é também uma intolerância diante do outro. Escravidão será sempre uma marca dolorosa na nossa história. Não importa onde, em que grau aconteça, racismo é sempre perverso. Dizer que no Brasil não existe racismo ou disfarçá-lo em versões mais amenas, é negar o que foi e ainda é evidente. E pior, negá-lo encobre a possibilidade de questioná-lo. O negacionismo anda de braços dados com a intolerância. Nós aqui começamos a revelar que nós sempre fomos autoritários. Um país dos grandes latifúndios, um país de mão de obra compulsória, pautada na ideia de muita obediência e pouco mando. Essa estrutura, enfim, fala muito de uma realidade contemporânea, por mais que nós não possamos imaginar que existe um continuismo histórico, ou então que nós não temos nada a fazer porque a culpa é do passado. Nada disso. Mas o que nós sabemos agora é que nós estamos vivendo uma reversão de valores, uma reversão, uma espécie de paradigma em que o negacionismo
vai se tornando mais importante frente ao surgimento de uma série de agentes sociais, que se não eram novos, mas que tomam a cena, tomam a nossa agenda, ou seja, estou me referindo aqui às mulheres, à população LGBTQ+, aos indígenas, enfim, a toda uma população que começa a pressionar, ou então existem setores da nossa sociedade que se sentem muito pressionados a partir da emergência desses novos agentes. Vamos voltar um pouco no tempo, mais um pouquinho só. Foi Luiz de Camões quem escreveu aquela que seria considerada a grande epopeia portuguesa, Os Lusíadas. Já em Luiz de Camões, nós podemos ver uma prática que tem muito a ver com a nossa intolerância, o negacionismo. Ou seja, antes de evidenciar o conflito, melhor negá-lo, melhor nuançá-lo, melhor torná-lo absolutamente transparente. Nos Lusíadas, nós vemos a história da conquista, das cruzadas, né? De como se conquistam os mouros, o domínio do norte da África e, sobretudo, como anuncia um movimento glorioso dos descobrimentos. Cessem do sábio grego e do troiano as navegações grandes que fizeram. Cale-se de Alexandre e de Trajano a fama das vitórias que tiveram. Que eu canto o peito ilustre lusitano, a quem Neptuno e Marte obedeceram. Cesse tudo que a musa antiga canta, que outro valor mais alto se alevanta. Beleza, não é? Cesse tudo que a musa antiga canta, que outro valor mais alto se alevanta. Cantando espalharei engenho e arte. Os Lusíadas representavam uma espécie de saga dos povos portugueses, que tinham uma missão, que tinham que missionar quer dizer incumbência, eles tinham que se sacrificar em nome de levar a verdadeira fé aos povos pagãos. Isso incluía os mouros no norte da África e isso incluiria também os indígenas, os nativos nas Américas, bem como os africanos que viriam para o Brasil escravizados. Mas vamos parar tudo, porque a musa antiga vai cantar. Vamos falar, dar um outro exemplo aqui. O jesuíta Antônio Vieira. Antônio Vieira chegou ao Brasil em 1614, junto com a Companhia de Jesus, e ele, de fato, dedicou a sua vida para catequizar os gentios e nessa nova terra que poderia ser considerada uma América portuguesa. No momento em que a igreja passava por sérios problemas, por sérias dificuldades na Europa, levar a fé cristã para os indígenas era também uma nova missão. E significava o quê? Revitalizar o catolicismo. Esse era um dos grandes objetivos do religioso, né, que queria, de alguma maneira, estabelecer um contato direto com essas populações. Ele combateu a exploração, ele combateu a escravização dos indígenas ao final e acabou por duvidar da obra do colonizador. Uma estátua de mármore custa muito a fazer, pela dureza e resistência da matéria. Mas depois de feita uma vez, não é necessário que lhe ponham mais a mão. Sempre conserva e sustenta a mesma figura. A estátua de Murta é mais fácil de formar, pela facilidade com que se dobram os ramos. Mas é necessário andar sempre reformando e trabalhando nela para que se conserve. Há umas nações naturalmente duras, tenazes e constantes, as quais dificultosamente recebem a fé e deixam os erros de seus antepassados. Resistem com as armas, duvidam com o entendimento, repugnam com a vontade, cerram-se, teimam, argumentam, replicam, dão grande trabalho até se renderem. Mas uma vez rendidos, uma vez que receberam a fé, ficam nela firmes e constantes, como estátuas de mármore. Não é necessário trabalhar mais com elas. Há outras nações, pelo contrário, e estas são as do Brasil, que recebem tudo o que lhes ensinam com grande docilidade e facilidade, sem argumentar, sem replicar, sem duvidar, sem resistir. Mas são estátuas de Murta, que, em levantando a mão e a tesoura o jardineiro, logo perdem a nova figura,
e tornam a bruteza antiga e natural, e a ser mato como dantes eram. Beleza, não é? Vejam que Vieira está tentando definir o contato entre as duas populações, os colonizadores europeus, de um lado, os indígenas do outro. Os colonizadores europeus seriam os homens de mármore, ou seja, um material nobre, um material mais branco, não é? E que eles se comportariam da seguinte maneira: eles demoram até assumir a verdadeira fé, né? Mas uma vez que eles assumem a fé, eles ficam para sempre, porque o mármore é imortal, é nobre e é imortal. De outro lado, existiram os homens de murta. Murta é um arbusto maleável. Então, o que diz Vieira? Esses são os ameríndios. O que acontece com os ameríndios? Eles não resistem à catequização. Mas o que eles fazem? Logo depois, eles se transformam e voltam a ter a mesma forma que tinham anteriormente. Isso quer dizer o quê? Eles não eram fáceis de catequizar. Eles resistiam a qualquer aprendizagem promovida pelos jesuítas. Eles eram avessos ao recrutamento, ao trabalho. Não queriam aceitar o trabalho que os caraíbas lhe impunham. E, sobretudo, eles não aceitavam, pelo menos no mesmo sentido, essa que seria uma nova fé. O antropólogo Eduardo Viveiros de Castro diz que na inconstância ameríndia estava a sua verdadeira constância. O que quer dizer isso? Que na inconstância estava a rebelião dos ameríndios, que não aceitavam outras fés que não as próprias. Vejam bem, essa grande diferença fala muito da ideia do suposto da superioridade dos povos europeus, mas fala também muito da insubmissão dos povos nativos. Mais ainda, esses dois clássicos de época, Camões e Vieira, mostram diferentes maneiras de lidar com o conflito, mas da mesma maneira eles apresentam uma sincera negação da violência. Essa negação da violência é também uma intolerância diante do outro. É uma espécie de verniz que procura encobrir, né, o que seria esse processo violento brasileiro. Uma política intolerante, porque você transforma sempre o inimigo em uma pessoa, um ser que precisa ser subjugado. Mas, ao mesmo tempo, você subjuga, mas nega o atrito, suaviza toda e qualquer ambiguidade e joga o problema para os outros. Por exemplo, falamos, o problema indígena não é um problema indígena, é um problema das populações brancas, não é dos indígenas, não, esse não é um problema dos indígenas que viveram durante séculos nas florestas e em equilíbrio com elas. Então vejam bem como a negação é uma forma de intolerância muito autoritária. Né? Ela não permite sequer que o atrito apareça, que a crítica apareça. E quando não há problema, não há com o que lutar. Concordam comigo? Enfim, esse jogo do conflito faz o quê? Com que o conflito ocupe um não lugar, porque ele é sempre um não dito. Ele está lá, mas ele é não dito. Ele está sempre latente, mas é melhor não falar dele. O Sérgio Buarque de Holanda, nos idos de 1936, escreveu o livro Raízes do Brasil. Ele chamou de cordialidade a lenheza do trato, a hospitalidade, a generosidade, virtudes tão gabadas por estrangeiros que nos visitam, né? E ele diz mais, esse parece ser um traço definido e definitivo do caráter brasileiro. Mas o historiador mostra que reside aí na ideia de cordialidade um grande engano. Ou cordialidade seria apenas a ponta do iceberg, né? Seria um engano, na verdade. Ou seja, aqueles que pensam que as boas maneiras são sinônimo de civilidade, em geral, estão muito enganados. Porque haveria algo de coercitivo, diz Sérgio Buarque de Holanda, na civilidade. Ela tem muito a ver, diz ainda Sérgio Buarque de Holanda, com o nosso meio rural e o nosso meio patriarcal. Ele diz ainda,
a gentileza estaria muito longe da polidez. Cito mais uma vez, equivale a um disfarce que permitirá a cada qual preservar intactas as suas sensibilidades e as suas emoções. Não existe, portanto, qualquer laivo de elogio em Raízes do Brasil à cordialidade. Sérgio Buarque de Holanda dizia mais, que os brasileiros agem sempre com o corpo, com o coração, e, portanto, misturam esferas públicas e esferas privadas, e que esse é um impedimento real à entrada da modernidade. Já eu quero pensar nessas histórias, nessas ideias, como uma espécie de ritual nacional de oposição às distâncias sociais, que na verdade continuam a existir. Continuamos intolerantes, mas não falamos dela. Então, em 1936, Sérgio Buarque de Holanda já previa e temia os radicalismos de dois lados, os radicalismos de esquerda e os radicalismos de direita. Enfim, cordialidade, ritual de tolerância, todos eles têm um pouco de ilusionista, porque, na verdade, o que nós vivemos no Brasil cada vez mais, como se fosse uma orquestração ampla, são movimentos autoritários que criam verdadeiras mitologias de Estado, cada vez mais fortes. Eles contra nós, eles e nós, nós contra eles. Ou seja, estamos vivendo um momento de exacerbação da rotinização dessas diferenças, de diferenças fortuitas que são transformadas em diferenças fundamentais. Eles seriam, então, preguiçosos, corruptos, ladrões, ideólogos, pessoas sem escrúpulos, parasitas. E, por outro lado, nós, um grande nós, seriam, na verdade, o oposto disso tudo. Estaríamos nós do lado oposto dessa polaridade. O suposto meio sigiloso é que basta determinar um eles que nós já reconheceríamos quem somos nós, né? Ou seja, tudo na lógica da contraposição. Essa crença em códigos binários que tem dividido o mundo, né, tem se tornado cada vez mais forte aqui no mundo e aqui no Brasil em particular. Honestos versus corruptos, bem versus o mal, grupos familiares opostos a grupos que, na verdade, são degenerados, aqueles que se identificam com a religião e os agnósticos e, portanto, destituídos de qualquer crença, o novo que contradiz o velho, o passado nostálgico e edulcorado contra a realidade de hoje, que seria a realidade dos velhos políticos. Ou seja, essa é uma lógica de ódios e de afetos partidos, né? E tem contaminado. Essa razão binária, esse sentimento beligerante de contraposição, essa desconfiança de tudo, né? Tem feito parte da nossa comunidade moral mais recente. A imprensa, os intelectuais, a universidade, a ciência, as instituições democráticas, as organizações não governamentais, as minorias, os novos agentes políticos estariam todos sob suspeita. Diante dessa nova forma de fazer política, supostamente mais espontânea, supostamente mais natural, supostamente menos teatral e performática do que as outras. Eu diria que o uso das redes sociais, de alguma maneira, aguçou essas dicotomias entre um grande eles e um imenso nós, né? A internet, com todo o seu anonimato, permitiu, de alguma maneira, a proliferação de notícias falsas, de histórias falsas, e permitiu também que nós construíssemos aliados agora como grandes inimigos, ou adversários como inimigos que devem ser, portanto, de alguma maneira, eliminados. Estou me referindo a uma nova forma de estar no mundo, a uma nova forma de fazer política, que não precisa mais do diálogo, não precisa mais do encontro e tampouco do confronto de ideias. Eu me utilizo apenas da tecnologia para criar histórias, para criar realidades paralelas, para me unir a certas pessoas e para me separar de outras muitas pessoas. Mas ainda a internet vai formando uma espécie de narrativa, de políticas críveis, no sentido de que
elas fazem sentido, elas parecem funcionar. Elas são quase distopias funcionais, né? E que implicam que selecionar um bom inimigo, criar um bom bode expiatório, ou então uma excelente teoria da conspiração, faz com que eu crie os meus próprios discursos e me desapegue totalmente da realidade. É melhor criar uma realidade nesses momentos atuais das redes sociais do que viver a realidade que nos é dada experimentar. O professor, o psicanalista, filósofo Christian Dunker, ele chama esse tipo de atitude de retóricas da divisão, que tendem a transformar, como eu já disse aqui, adversários em inimigos políticos. Essas batalhas só foram acirradas com o uso da internet. E ela é parte constitutiva desses novos discursos autoritários, populistas e tecnocratas. Se isso é recente, se nós temos visto essa onda de autoritarismo desaguar sobre o mundo, incluindo o Brasil, não é possível dizer que essa formação de realidades paralelas significa uma grande novidade. No próximo bloco, a intolerância virou motivo de orgulho e motivo de celebração. A história de formação de nossa nação revela a intolerância ao colonizado, ao escravizado. Mas a intolerância, essa atitude autoritária e excludente em relação ao outro, continua se fazendo presente na história que seguimos construindo, social e politicamente. A característica essencial da propaganda fascista não esteve jamais em suas mentiras, pois essa prática é mais ou menos comum na propaganda de todo lugar e em todos os momentos. A parte essencial foi que eles estouraram o preconceito ocidental que permite confundir a realidade com verdade. Lindo trecho da Hannah Arendt, não é? Mostrando como ela está falando da realidade do fascismo, como o fascismo criou as suas próprias teorias, criou, por exemplo, nos judeus, os grandes bodes expiatórios, né? E com isso construiu uma nova realidade, construiu isso que eu estou chamando de uma realidade paralela. Bom, como é que nós vamos mudar essa questão da realidade paralela com o nosso tema principal, intolerância social? Intolerância social pode ser caracterizada justamente como essa atitude que se define pela falta de habilidade ou mesmo do desejo, né, de reconhecer e respeitar as diferenças de opinião, de crença, de valores e de orientação de gênero, orientação sexual. Politicamente, a intolerância se apresenta como que tipo de conduta? Como uma conduta que não aceita os pontos de vista alheios e as formas de vida alheias. Eu estou me referindo aos racismos, à misoginia, aos sexismos, ao antissemitismo, já falamos, a xenofobia, a homofobia, o pragmatismo religioso e também o pragmatismo político. O que mais chama atenção é que no momento em que nós acreditamos que a democracia havia se consolidado como o melhor regime, apesar da democracia sempre ser um regime perfeito e precisar sempre ser aperfeiçoada, no momento em que nós achamos que liberdade e igualdade e um estado basicamente regular e distributivo de direitos estava definitivamente conquistado, eis que a intolerância aparece. E toda intolerância, seja ela qual for, intolerância de raça, religiosa, social, de gênero, ela fere o artigo 7º da Declaração Universal dos Direitos Humanos, assim como fere o capítulo 5 da nossa Constituição Cidadã, a Constituição de 1988. O artigo 7º da Declaração Universal dos Direitos Humanos afirma: todos são iguais perante a lei e tem direito, sem qualquer distinção, à igual proteção da lei. Todos têm direito à igual proteção contra qualquer discriminação que viole a presente declaração e contra qualquer incitamento a tal discriminação. E a nossa Constituição de 1988 garante em seu artigo 5º: todos são iguais perante a lei sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida,
a liberdade, a igualdade, a segurança e a propriedade. Eu comecei dizendo que durante muito tempo os brasileiros gostavam de ser representados como pessoas animadas, pessoas pacíficas, pessoas tolerantes, pessoas inclusivas. O que está acontecendo nesse momento agora? Uma série de setores da sociedade brasileira passaram a pensar o oposto. Não querem mais serem representados dessa maneira. Ao contrário, querem ser representados como intolerantes. Essa é, de fato, na minha opinião, uma novidade. A intolerância virou motivo de orgulho e motivo de celebração. A pessoa se dizer racista ou se dizer misógino virou alguma coisa, uma forma de intimidação. E esse tipo de comportamento tendeu a se agudizar em tempos de pandemia e em tempos de Covid-19. Eu estudei a gripe espanhola em 1918 e sei que grandes epidemias, grandes pandemias são sempre motivos, são sempre politizadas. Mas estamos vivendo aqui no Brasil uma situação que é preciso que nós fiquemos mais vigilantes. Estamos vivendo exatamente uma reversão de modelos. Estamos vendo como os desviantes viram a regra. Ou seja, aqueles que não seguem as recomendações da Organização Mundial da Saúde, eles são a regra. Esse debate aberto, essa grande polarização política, né, a despeito das instituições estarem funcionando no Brasil, apesar de estarem sendo grandemente testadas, tem surgido a todo momento na nossa realidade e nos nossos jornais. Nós vivemos, inclusive, uma crise inigualável no Brasil. Estamos falando de uma crise que é política, uma crise que é econômica, uma crise que é social, uma crise no meio ambiente, uma crise que é moral também e uma crise na saúde. Estamos falando de um momento de grandes níveis de desemprego, de caristia, que tem gerado uma nova atitude. Essa atitude se chama aversão. Eu tenho aversão aos corruptos, eu tenho aversão, contanto que os corruptos sejam o outro, certo? Eu tenho aversão à insegurança das ruas, né? Porque a culpa também dos outros, eu tenho aversão ao crime organizado, eu tenho aversão à desorganização do Estado, tomado por interesses privados, eu tenho aversão aos políticos fisiológicos, eu tenho aversão aos intelectuais, eu tenho aversão à ciência, eu tenho aversão à imprensa. Eu não diria que aversão é um sentimento sempre ruim. Eu adoraria que as pessoas tivessem, por exemplo, aversão ao racismo. Eu tenho aversão ao racismo. Aversão ao feminicídio. Aversão à misoginia. Mas também, eu acho que também é bom ter aversão à ditadura militar, né? No entanto, esse tipo de aversão fala de uma outra atitude. Uma atitude de insatisfação que só gera mais insatisfação. Toda essa insatisfação canalizada para o quê? Para um grande inimigo público. Nós tivemos 30 anos de uma democracia, se não plena, também, de alguma maneira, bastante constituída. Mas vai ficando claro como essa democracia não nos vacinou para lidar com esses valores tão conservadores, com essa sociedade assim tão autoritária. Também não nos vacinou para lidar com um país tão racista. E nós, é preciso que a gente conclua, como diz Silvia Almeida e Douglas Belchior, e a Sueli Carneiro e a Djamila Ribeiro, que nós não teremos uma democracia enquanto nós formos tão racistas. E racismo não é um problema dos negros, é um problema da sociedade brasileira, da sociedade branca, que criou a escravidão e, no final do século XIX, criou as teorias do racismo e as teorias de branqueamento. Nós vivemos num momento também, não só de intolerância, como um momento de descrença generalizada. E essa descrença generalizada fez surgir a figura dos cobradores. Eu retiro essa imagem de um romance do Rubem Fonseca, que tratava desses cobradores que estavam lá para cobrar tudo. Ora, o que são esses novos cobradores?
são setores da classe média, em geral branca, de meia idade, em geral homens, que acreditam que os novos agentes, sejam as mulheres, as populações LGBTQ, os indígenas, os negros, estão tirando os espaços que são deles. Esse, gente, não é um pensamento conservador, porque pensamento conservador é muito bom para a democracia. A democracia vive muito melhor quando tiver diferença, quando tiver diálogo entre as diferenças. Nós não estamos falando de um pensamento conservador, portanto, nós estamos falando de um pensamento retrógrado, né? Na via oposta da democracia, um movimento que agora distribui intransigência, que distribui falta de respeito, que distribui a arrogância, a violência contra as comunidades LGBTQ+, a violência contra a inclusão das pessoas com deficiência, uma série de manifestações xenofóbicas, né, contra haitianos, contra, enfim, uma série de populações que estão chegando. E essa intolerância absoluta atingiu o seu pico em 2018. Em 2018, pesquisas feitas em uma série de instituições mostraram que a intolerância cresceu muitíssimo, sobretudo a intolerância religiosa e contra as religiões de matriz africana, a intolerância de raça, a intolerância de gênero, a intolerância de sexo. A resposta para a crise econômica, política, social e moral que nós viemos só pode partir de um projeto mais democrático, mais inclusivo e mais igualitário. Infelizmente, o Brasil deve sair da pandemia mais pobre e muito mais desigual. Deve sair também muito mais intolerante. Deve sair também um país muito menos republicano, no sentido de que um país republicano deve cuidar da segurança, da saúde e da educação. No próximo bloco... História estuda mudança, mas muitas vezes a história tem que lidar com a própria reiteração. A arte produzida no Brasil, durante séculos, trouxe os negros representados apenas como força de trabalho escravo, numa posição de submissão e humilhação. Mas a arte é uma forma de expressão poderosa. Pode ser transformadora, representar uma realidade questionando-a. Pode provocar reflexão, mudança de atitude, pode inspirar um sonho, traduzir um desejo. A arte pode, inclusive, ser uma forma de denúncia da intolerância que atravessa a história a qualquer tempo. A intolerância fragiliza muito o nosso Estado democrático de direitos. A intolerância fragiliza muito o respeito à nossa Constituição de 1988, à nossa Constituição cidadã. A intolerância aguça a nossa desigualdade. A intolerância nos torna mais racistas, mais misóginos e mais feminicídios. Nós precisamos, ao contrário, de instituições robustas, instituições que acomodem esses novos agentes e essas minorias, que na verdade não são minorias. No Brasil, a população preta e parda, segundo a classificação do IBGE, corresponde a 56,1% da nossa população. Portanto, é muito difícil falar em minorias. Mas por que que são minorias? É porque elas são minorias na representação. Elas são minorias no espaço público. Elas são minorias no espaço do lazer. É contra o racismo que nós devemos ser verdadeiramente intolerantes. O pior é a sua naturalização. A naturalização da violência. Nós estamos matando... Por exemplo, um triste exemplo, uma geração de jovens negros em todas as nossas periferias. Nós temos números de guerra civil, como a guerra civil do Iraque, como a guerra civil da Síria ou do Iêmen, mas nós praticamos uma política de ver e não enxergar. Ver é uma qualidade quase que biológica, quase todos nós podemos ver. Já enxergar é uma opção cultural. Muitas vezes nós preferimos não enxergar. Aqui vocês têm duas imagens, uma do século XIX, feita por Jean-Baptiste Debré,
que mostra uma série de escravizados caminhando na cidade do Rio de Janeiro, todos acorrentados. Do lado direito, vocês veem uma imagem muito mais recente de um policial no Rio de Janeiro levando jovens negros das periferias, todos conduzidos a partir de uma corda no pescoço. Gente, história estuda mudança, mas muitas vezes a história tem que lidar com a própria reiteração. Nessas imagens, vocês podem ver como é possível que a gente pratique uma insubmissão cidadã. Essa é uma tela maravilhosa do Denilson Baniwa, que por cima dessa belíssima escultura do Brecheret, o Monumento às Bandeiras, criada para a comemoração do Centenário da Independência, mas inaugurada depois, nós não conseguimos enxergar a quantidade de violência inscrita nessa obra, nesse monumento. Na frente, vocês veem os portugueses nos seus cavalos. Na sequência, vocês veem os indígenas com uma cruz, portanto, devidamente catequizados. E depois, os africanos que, de fato, levam o peso. Vejam o que fez Baniwa. Não é preciso derrubar nenhum monumento, mas é possível reler o monumento. Aqui vocês têm uma outra obra do Baniwa, em que ele relê Debré. Debré mostra um indígena totalmente exotizado, né, com seu arco e flecha. E o que faz Baniwa? Ele introduz imagens de guerra, tinturas de nação, mostrando qual é a identidade desse indígena. Dizia Mário Pedrosa que em momentos de crise, a melhor maneira de lidar com eles é ficar bem perto de um artista. Uma outra releitura maravilhosa da Adriana Varejão. À esquerda, uma tela de um jantar entre uma família senhorial com um mundo de tensões aparecendo. A maneira como o homem olha para a escravizada, o homem branco, a maneira como o escravizado negro à direita cruza os braços e a maneira como a senhora dá de alimentar aos pequenos escravinhos como se eles fossem animais de estimação. O que faz Adriana Varejão mais à direita? Ela escancara as desigualdades, ela escancara as violências, como se ela nos forçasse a não só ver essa tela, mas também enxergar. Aqui vocês veem uma fotografia muito perversa do Papa, mas vejam bem a data, 1899. Portanto, é uma fotografia posterior à abolição da escravidão. Mas história não é só mudança, como eu dizia. História é também reiteração. É a reiteração teimosa de certas estruturas. E vejam o que faz esse artista. Se antes era uma criança branca que aparecia na foto em destaque e a escravizada, não mais escravizada, né? A mulher negra, a pajem, cuidando dele numa expressão de humilhação, dessa vez, né? Esse é um artista norte-americano, o Titus Caspar, vocês veem que a figura que é branca e quase transparente é a da criança, e a negra aparece no ambiente em que ela é obrigada a conviver. Né? No ambiente do seu emprego, tem um dos seus braços quase transparentes e no outro braço uma pulseira, possivelmente uma pulseira de nação. Essa é uma imagem da Rosana Paulino, que pega justamente a foto do Papa logo à direita, mas transforma essas imagens mostrando quanta violência, quanto sangue, quanta hierarquia existem nesses mundos de associações. Gente, aprender com a diferença é ainda a regra de ouro da nossa cidadania. Todos nós almejamos uma sociedade melhor, uma sociedade mais inclusiva, uma sociedade mais justa. Já apostar na intolerância, apostar na aversão, na simples aversão, na simples insatisfação, desfazer da imprensa, desfazer da ciência, ainda mais nesse momento em que nós vivemos, só nos fará muito piores. Mas eu gostaria aqui de determinar de uma maneira não exatamente positiva, mas de uma maneira propositiva. Toda crise tira muito de nós. Toda crise, como essa que nós vamos vivendo, escancara as nossas desigualdades. Mas toda crise tem a oportunidade de abrir uma janelinha de esperança, pequenininha que seja, mas da maior importância. Por isso que eu queria deixar vocês
com uma mensagem de outro grande artista, com Guimarães Rosa. Muito obrigada e muita coragem. O correr da vida embrulha tudo. A vida é assim, esquenta e esfria, aperta e daí afrouxa, sossega e depois desinquieta. O que ela quer da gente é coragem. Para assistir na íntegra os programas desta e de outras séries, acesse o canal do Café Filosófico no YouTube e a página do Instituto CPFL nas redes sociais. Nós crescemos mesmo na convivência entre diferenças. Rousseau chamou esse conceito de o conceito de alteridade. O que, que é alteridade? Alteridade é quando eu converso com a diferença, eu aprendo com a diferença e aprendo de tal maneira que eu saio transformada.